Oi, gente, tudo bem? Bora, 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 que esse já é o minuto 80 e ele tá bem agitado. Começou a produção em série do novo SUV da Citroën, o C4 Cactus. Tem recall da Fiat e da Jeep. Para quem precisa de um furgão compacto para trabalhar, a Peugeot lançou o Partner 2019. A BMW anunciou a pré-venda do novo M2 Competition. O Latin NCAP soltou o resultado do crash test do Nissan March. A Suzuki apresentou o Jimny Desert e a GM a linha 2019 do Cobalt com configuração para PCD. Vem comigo! E aí, gente? Acabaram as férias, né? Agora é voltar com tudo. Mas antes de ir para os carros, eu queria muito pedir a ajuda de vocês. Esse é o Matheus. Ele nasceu com uma grave alergia ao leite materno que quase o matou. Ele agora já está com 3 meses e descobriram um tipo de leite que ele consegue tomar, mas a lata custa R$200 e só dá para 2 dias mais ou menos. A família não tem condições e aí minha mãe resolveu fazer uma vaquinha para ajudar mais. O link da vaquinha está aí embaixo na descrição. Lá tem mais informações também e qualquer valor, gente, é muito bem-vindo. Se você não puder ajudar doando, ajuda divulgando. Bom, semana passada saiu aqui no canal o vídeo do novo Ford Ka Sedan 1.5 Titanium 2019 que o Emílio fez no lançamento. Quero saber o que vocês acharam, hein? Ó, o grupo PSA anunciou que começou a produção em série do novo Citroën C4 Cactus lá em Porto Real, Rio de Janeiro. O novo SUV da marca vai ser lançado no fim do mês e deve chegar às concessionárias em meados de setembro. Baseado no modelo francês e desenvolvido na América Latina, além do design moderno, vem equipado com o motor 1.6 turbo THP Flex de até 173 cavalos com câmbio automático de 6 marchas. Terá também muita tecnologia embarcada, como sistema de frenagem automática e alertas de colisão, de saída de faixa, de falta de atenção do motorista e o Coffee Break Alert, que avisa o condutor a parar para tomar um café depois de dirigir por 2 horas a mais de 70 km por hora. E agora, minuto do recall. Um é da Fiat, que convoca os proprietários dos modelos Fiat Uno, Novo Palio e Gran Siena, ano modelo 2012, para agendarem em uma concessionária a verificação e, se necessário, substituição dos airbags do motorista e do passageiro. É que existe a possibilidade do deflagrador do airbag, ao ser acionado, lançar fragmentos metálicos, causando danos físicos ou até mesmo fatais. O outro é da Jeep, que está chamando quem tem um Jeep Cherokee, ano modelo 2004 a 2007, para agendarem na concessionária da marca a substituição dos braços oscilantes da suspensão traseira. É que existe a possibilidade de corrosão excessiva, o que pode acarretar no rompimento dos componentes, aumentando o risco de acidente. Para mais informações, os telefones das duas montadoras estão aí embaixo na descrição. E a Peugeot lançou o Partner 2019, ideal para quem precisa de um furgão pequeno para trabalhar. A novidade é que agora ele vem com um novo motor 1.6 flex de até 122 cavalos, que dispensa o tanquinho de gasolina para partida a frio com etanol e o torna o mais potente da categoria. Ele pode levar até 800 kg de carga, vem com um novo painel digital com computador de bordo, ar-condicionado e direção hidráulica. Além das duas portas traseiras, tem uma lateral corrediça. Ele é vendido em versão única por R$ 64.990. Agora, sonhando alto, a BMW já iniciou a pré-venda do M2 Competition modelo 2019. É mais caro e substitui o M2 Coupé, custando R$ 377.950. Mas, além do visual mais esportivo, tem novo motor 6 cilindros Twin Power Turbo de 410 cavalos, 40 a mais que o Coupé, câmbio automatizado de dupla embreagem com 7 marchas, suspensão retrabalhada e acabamento interno com revestimentos em fibra de carbono. Ele faz de 0 a 100 km por hora em 4,2 segundos e chega aos 280 de máxima quando equipado com o pacote M-Driver. Quem quiser ver ele em ação na pista, vá lá no site que tem um vídeo bem bacana. E notícia ruim para Nissan. O March, produzido aqui no Brasil e no México, foi reavaliado pelo Latin NCAP e piorou em relação aos testes anteriores. Das 4 estrelas para proteção de adultos que ganhou em 2015,
caiu para 3 em 2016 e agora, com o novo protocolo, que inclui um impacto lateral, baixou para 1 estrela. Segundo o Latin NCAP, os motivos foram a alta compressão frontal do peito dos adultos, a instabilidade da estrutura do carro, a falta de lembrete de afivelamento do cinto de segurança e das ancoragens ISOFIX para cadeiras infantis. Apesar desse detalhe, a nota para a proteção de crianças teve uma pequena melhora, passando de 1 para 2 estrelas, mas não o suficiente para ser considerada boa. Se você quiser ver o vídeo completo do teste, também tem o link aí embaixo na descrição. Para quem curte um off-road mais radical, ou mesmo só o visual, a Suzuki tem uma novidade. É o Jimny Desert, uma série especial do Jeepinho com detalhes para facilitar o uso no fora de estrada. Além da cor bege, inspirada nas areias dos desertos, e acabamento grafite da grade e retrovisores, vem com um bagageiro no teto tipo cesta, suspensão elevada em 68mm, pneus para terrenos acidentados, amortecedor de direção, snorkel e protetores da caixa de transferência, dos braços da suspensão e dos amortecedores traseiros. Por dentro, multimídia que espelha celulares, novo revestimento dos bancos e detalhes que identificam a versão. O motor é 1.3 de 85 cavalos, o câmbio manual de 5 marchas e tem tração 4x2, 4x4 e 4x4 reduzida. Isso tudo custando R$ 85.990. Para terminar, a Chevrolet lançou a linha 2019 do Cobalt, que não tem grandes alterações. A não ser uma nova chave tipo canivete e a colocação do cinto de 3 pontos e apoio de cabeça no meio do banco traseiro, que já não era sem tempo. A grande novidade fica por conta de uma nova versão de entrada específica para pessoas com deficiência. Ela tem câmbio automático de 6 marchas e motor 1.8 flex de até 111 cavalos e custa R$ 69.990. Vem com faróis de neblina, rodas em liga leve, direção elétrica, multimídia com espelhamento de celular, ar-condicionado, controlador automático de velocidade e retrovisores, vidros e travas elétricas. Os preços de todas as versões do Cobalt 2019 estão no nosso site. Amanhã aqui no canal tem vídeo falando do novo Hyundai Creta Sport comigo e com o Emílio. Quero todo mundo assistindo e me contando o que achou, viu? Um grande beijo. Tchau. Nós trupica, mas não cai. Demora, mas uma hora sai. Até rimou. Eu uma hora que dá uma falhada ali, mas acho que recuperei bem. Ao ser acionado, lançar fragmentos. Fazer o minuto do recall.